Espaço Unisanta está no ar. Fique com a gente e veja o que preparamos. Telona, no Cineclube de hoje, um documentário envolvente. Você vai entrar na casa do escritor português José Saramago. E ainda tem as dicas do quadro Tudo Bem. O dia a dia de um casal que trabalhou para tentar mudar o mundo. Esse foi o trabalho retratado no filme José e Pilar, documentário que narra um breve período do cotidiano do escritor português José Saramago e da jornalista espanhola Pilar del Río. Confira agora no Cineclube tudo sobre a produção que traduziu o amor entre a vida e literatura. Aquí empiezan estas palabras y aquí y así deberían terminar. Digo Pilar y José y hablo de amar, hablo del verbo, hablo de palabras mayores. En la historia de amar de Pilar y José cabemos todos, es decir, Pilar y José sí queremos. José, ¿consciente en contraer matrimonio con Pilar? Pilar, ¿consciente en contraer matrimonio con José? Hijo mío, claro. Por lo tanto, José y Pilar, yo como alcalde de Castil, os declaro unido al matrimonio. Nunca antes algum admirador do grande escritor do século XX poderia imaginar e acompanhar a vida do Prêmio Nobel de Literatura de forma tão íntima. No filme, somos apresentados a Lanzarote, uma das Ilhas Canárias. Nela, somos convidados a entrar no novo lar de Saramago e Pilar, batizado de A Casa, onde a câmera de Gonçalves Mendes registrou durante 2 anos as conversas e momentos do casal. Os livros que chegam aqui à biblioteca de gente que sabe e que os vai deixando. Já chegamos a isso? Chegamos, chegamos. Tem que fazê-lo, porque senão é que vêm. Me perguntam, já está meu livro, já está meu livro. Sim, este está complicado. E agora já vamos começar com o barulho. Ui. Não sei por onde começar. Presidir a entrega oficial do prémio Pilar. Deverá ocorrer no final do mês de junho do corrente. Estamos em Japão. Istambul. Saramago escolheu construir a casa na ilha após o livro O Evangelho Segundo Jesus Cristo ser censurado em Portugal. Durante toda a filmagem, as atividades do casal foram marcadas por datas e horários, como um diário. Entre as nuances, a construção de uma biblioteca mostra a paixão do escritor pelos livros. As lentes do diretor Miguel Gonçalves Mendes busca retratar a incansável rotina de ambos e destaca em algumas cenas os pensamentos e opiniões sobre sociedade e existência, demonstrando como nas palavras do próprio escritor, que tudo pode ser contado de outra maneira. Não tive nenhuma crise religiosa, não tenho medo da morte, não tenho medo do inferno, não tenho medo, do castigo eterno. Dos pecados que pecados, o que é isso? De pecado, pá. Quem é que inventou o pecado? Pá? A partir do momento em que se inventa o pecado, o inventor passa a dispor do instrumento de domínio sobre o outro. Tremendo. E foi o que a Igreja fez. E já não faz tanto, porque, coitado, já não tem nem metade do poder que tinha, é mais uma farsa, mais uma farsa trágica. Deus, onde está? Antigamente a gente dizia está no céu, mas o céu não existe. Não há céu. Por 20 anos, José Saramago trabalhou sem tirar férias, o que acarretou na piora do quadro de saúde para um homem na casa dos 80 anos. A única preocupação do escritor era: preciso terminar o meu livro. O autor se referiu ao título A Viagem do Elefante, na qual narra a peregrinação do grande animal chamado Salomão. Subi ontem à Montanha Blanca. Lembro-me de haver pensado enquanto subia. Se caio e aqui me mata, acabou-se. Não farei mais livro. Não liguei ao aviso.
A única coisa realmente importante que tinha para fazer naquele momento era chegar lá acima. Pilar. Pilar. Era a voz de alguém que se sente a despegar-se da vida e que faz ainda uma última tentativa para que o ouçam e para que o retenham deste lado, do lado onde nos encontramos ainda os vivos. Cenas memoráveis são destacadas na produção. Uma delas mostra o dia em que o romancista assiste à primeira exibição do filme adaptado da obra Ensaio sobre a Cegueira, produzido e dirigido pelo brasileiro Fernando Meirelles. Estou tão feliz por ter visto este filme. Como estava? Escrito. É mesmo? Tu não sabe que tu me deixa feliz também. Ganhámos o dia. Obrigado. Muito obrigado. Imagina quando eu estive muito doente, tão doente que podia acontecer que não estivesse aqui hoje. Imagina o que eu tinha perdido e não sabia. Um outro momento é quando contracena no palco com o ator Gael Garcia Bernal, em uma peça baseada no livro As Intermitências da Morte. Só eu posso dizer que é mais um grande ator. Lo é. E como todo grande ator, lo vai negar. Atenção. Esta é a terceira chamada. Começamos. Ao dia seguinte, não morreu nada. De hecho, por absolutamente contrário às normas da vida, causou nos espíritos uma perturbação enorme. O olhar peculiar sobre cada característica da vida é algo que não esquecemos quando assistimos ao belo documentário, sendo uma ótima dica para quem deseja conhecer um pouco mais sobre um amor incondicional. A dedicatória deste livro, que era outra, substituía hoje a Pilar, que não deixou que eu morresse. E foi. A Pilar até o último instante. As Intermitências da Morte, a Pilar, minha casa. Ensaio sobre a lucidez, a Pilar, os dias todos. Cadernos de Lanzarote, a Pilar. Dom Giovanni, a Pilar, meu Pilar. Ensaio sobre a Cegueira, a Pilar. O Evangelho segundo de Jesus Cristo, a Pilar. As Pequenas Memórias, a Pilar, que ainda não havia nascido e tanto tardou a chegar. Em busca de uma vida mais saudável e também para preservar os animais, muitos adotam a dieta vegetariana. Este tipo de alimentação tem várias formas. As mais comuns são o ovo-lacto-vegetarianismo, o lacto-vegetarianismo e o ovo-vegetarianismo. Explicando, o ovo-lacto-vegetarianismo exclui o consumo de carnes, mas permite a ingestão de ovos, leite e derivados, além, é claro, dos alimentos de origem vegetal. O lacto-vegetarianismo, a tradicional dieta do povo indiano, proíbe o consumo de ovos e de qualquer tipo de carne, liberados apenas os alimentos de origem vegetal, o leite e seus derivados. O ovo-vegetarianismo permite alimentos de origem vegetal e ovos e veta produtos lácteos e derivados, além de todo tipo de carne.
Ah, tem também o vegetarianismo semi-estrito, que exclui todos os alimentos de origem animal, mas dá sinal verde para o consumo de mel. E o vegetarianismo estrito, ou verdadeiro, que é uma dieta mais rigorosa, exclui todos os produtos de origem animal, como carne, ovos, laticínios e mel. Benefícios não faltam para os seguidores. Além de saudável, a dieta vegetariana ajuda no controle de peso, na redução do risco de hipertensão e doenças do coração. Melhora a disposição, a energia e também possibilita a descoberta de novos alimentos e reduz as agressões ao meio ambiente. Mas é importante não esquecer das proteínas e das vitaminas. Os vegetarianos precisam atingir exigências calóricas diárias e devem ser acompanhados por um nutricionista. Um cuidado importante é com o consumo de vitamina B12. A falta dela pode causar anemia e danos ao sistema nervoso. A ausência de cálcio também favorece o aparecimento da osteoporose. E a não ingestão de ômega 3 pode colaborar para o surgimento da diabetes e da baixa imunidade, por exemplo. É aconselhável também o consumo de cereais integrais, sementes e castanhas, de acordo com o peso, altura e idade de cada um. A combinação de arroz e feijão, por exemplo, é excelente para adquirir uma quantidade de aminoácidos ideal. Para quem adota o vegetarianismo em busca da boa forma, é preciso controlar o consumo de doces e de alimentos gordurosos, pobres em nutrientes e ricos em calorias. Seguindo essas orientações, você com certeza vai ser um vegetariano mais saudável e mais feliz. O programa de hoje acabou. Aproveite o fim de semana. Até amanhã com a edição dos melhores momentos. Curta também a nossa página no Facebook.